A apneia do sono ela pode ser tratada de maneira cirúrgica ou de maneira clínica, né? Ou a forma clínica padrão ouro é o uso do CPAP, que para muitos pacientes acaba sendo o tratamento de escolha, o tratamento ideal, mas sabe-se que existe uma não adesão muito ao tratamento, né? Devido ao desconforto do uso da máscara, enfim, outros fatores relacionados à própria terapia. E existe também a possibilidade de um aparelho intraoral, que vai fazer a propulsão, a projeção da mandíbula, fazendo com que aumente a região de garganta, mas também tem que ser feito de escolha com muitos critérios, né? E a parte cirúrgica, né? No qual a gente pode indicar as partes de cirurgia de tecido mole, região de base de língua, ou cirurgias esqueléticas, como por exemplo a cirurgia ortognática.